Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, gente. E hoje eu quero compartilhar com vocês como é que eu faço um cuscuz simples na múltipla da Tapoé. Aí eu tenho aqui, gente, 2 xícaras bem cheias de farinha de milho flocada. Essa aqui é aquela mais fininha, mas vocês podem usar aquele flocão, tá? Eu tô usando essa aqui, ó. Tô usando essa da marca Marata, Cuscuz Marata. Ela é bem fininha, mas pode usar também aquela flocada que é mais grossa, né? Coloquei 2 xícaras bem cheias, eu medi nessa aqui, ó. Medi 2 dessa bem cheia mesmo, bem caprichada. Botei aqui dentro. Agora eu vou despejar nessa vasilha aqui pra mexer, né? Pra ficar mais fácil pra mexer. Vou botar umas pitadinhas de sal. Colocar bem pouco pra não salgar. Pronto, eu acho que essa quantidade já tá bom. E agora, gente, eu vou molhar esse meu cuscuz. Eu vou colocando aqui água aos pouquinhos, tá? Aí quando eu ver que tá bem molhadinho, eu vou aguardar 5 minutinhos e pronto. Ó, vou molhando ele, ó. Tá bem seco ainda, vou botar mais água. Agora eu vou deixar esse cuscuz aqui descansar durante 5 minutinhos, gente. Vou deixar ele descansar durante 5 minutinhos e volto já já com vocês. O cuscuz tá assim, ó. Ainda tá bem molhadinha mesmo depois de 5 minutos, ó, tá vendo? Ó, bem molhadinha mesmo. Ó, agora eu vou fazer o quê? Eu vou pegar aqui a minha múltipla, vou tirar a tampa, vou tirar aqui esse suporte. Tô aqui com a minha base, gente. Vou pegar a minha água, 350, não. Aqui tem 400 ml, deixa eu ver. Aqui tem 400 ml de água, eu vou colocar aqui dentro. Agora eu vou pegar esse suporte aqui, gente, que eu não sei o nome. Tem um nome, mas eu não sei. Peguei o suporte, coloquei aqui dentro. Agora eu pego o meu cuscuz e boto aqui, gente. Ó. Vou virar assim pra ficar mais fácil, né? Pra vocês verem. Ó. Agora, pessoal, deixa eu dar só uma levantadinha aqui pra mim ajeitar ele aqui. Ó. Ele vai ficar assim. Agora eu pego aqui o meu suporte e coloco aqui dentro. E vou tampar. Eu não vou tampar ele desse jeito. Eu tampo assim. Pra quê? Pra que essas passagens aqui, ó, saiam vapor na hora que for esquentar no micro-ondas, tá vendo? As quinas dele vai ficar exposta, ó. Eu tampo ele de quina, não é assim. É assim, ó. Tá vendo? Agora eu vou pegar ele e vou colocar aqui no micro-ondas. E pronto. Eu vou colocar 5 minutos, gente. 5 minutos, daqui a pouco eu volto com vocês. Então, gente, voltei aqui 7 minutos depois. Eu deixei 5 minutos. Dava pra tirar, tava bom. Só que como eu gosto dele um pouco mais cozidinho, eu deixei 7 minutos, olha. Ó a fumacinha subindo. Olha que lindo que ele fica, gente. Eu nem vou tirar daqui não, dessa vasilha. Eu vou deixar ele aqui mesmo, ó. Que bonito, bem cozidinho. Aí eu fiz essa saladinha aqui essa vinagrete de tomate com cebola. Eu coloquei bastante temperinho aqui, ó, pra acompanhar. E aqui eu tô fritando um ovinho, ó. Ovinho com a gema mole pra colocar por cima. Ô, delícia! Olha, gente, que beleza. Olha que delícia. Eu não sei vocês, mas eu sou apaixonada por ovinho com a gema mole, ó. Desde pequenininha, sempre comi ovo com a gema mole. Olha, gente, ficou uma combinação perfeita. Deixa eu experimentar aqui. Primeiro eu vou experimentar o cuscuzinho, né, puro. Muito bom. Oh, delícia.
Gente do céu, o negócio tá tão gostoso aqui que eu tava até esquecendo de finalizar o vídeo. Então, gente, espero muito que vocês tenham gostado. Esse foi o vídeo de hoje, gente. Espero demais que vocês tenham gostado. E é isso. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Agora eu vou comer meu cuscuzinho aqui que tá bom demais. Beijo, gente. Fiquem com Deus.